pessoas cada vez mais corrido, fica difícil se alimentar bem. É aí que entra o nosso conceito: levar a alimentação saudável de maneira rápida e prática num preço acessível. Eu diria que mais que uma tendência, é uma realidade que chegou para ficar e crescer a passos largos. Buscamos pessoas que se identifiquem com os produtos e com o conceito da Saladenha, que operem as lojas e principalmente queiram crescer conosco. A criação do modelo de franquias foi pensada para que a gente estivesse muito com o franqueado. Então, desde o projeto de arquitetura, mais o visual merchandising, todo o programa de treinamento, os manuais, eles foram pensados de uma maneira que a gente pudesse apoiar e dar esse suporte que o franqueado vai precisar no dia a dia da operação. Ao longo de mais de 2 anos de experiência da franquia Saladenha, nós conseguimos desenvolver uma carteira de fornecedores que entregam boa parte dos insumos e de alguns produtos já prontos para o franqueado apenas vender na loja, sem ter produção, sem ter cocção dentro da operação. O mercado de alimentação saudável responde por mais de 100 bilhões de reais de faturamento mundial. O que a gente está querendo é pegar uma fatia desse mercado e transformar isso em lojas, em potencial de crescimento para a gente colocar no mercado nacional. A Saladenha se preocupa tanto com a qualidade de vida do consumidor que nós contratamos uma nutricionista que pensa 24 horas produtos, insumos, cardápio, para que a gente consiga entregar uma refeição de qualidade com processos de higiene extremamente rigorosos para o cliente final. O investimento total hoje do franqueado está em R$ 130 mil reais. O que inclui esse investimento? Já inclui a taxa de franquia, a reforma do estabelecimento, mobiliário, equipamentos, estoque e inclusive capital de giro para o franqueado operar os próximos 3 meses. Precisamos de você que se identifique com o negócio, que se identifique com o conceito de operação da Saladenha e deseje ter uma vida saudável e proporcionar uma vida saudável para os seus consumidores.